लाइव बात लाइव है
quiser ajudar depois. Tá com a gente agora. Beijinho, meu lado. Passa a de hoje. Olha a bola aí, gente. Uma grande. Beijinho, próximo. Falta. Igual um seria. Seria. Uma vez que acabou com isso. Aqui volta. É a babadinha, né? Que lá, então. A minha filha.